Olá, querido irmão, querida irmã, como vai você? Tudo bem? Sou o Padre de Carlos, aqui da paróquia Nossa Senhora do Carmo, na Vila Maristela. Todos vocês, paroquianos, e é claro também, quem quiser juntar-se a nós vamos fazer uma romaria para o Santuário Nacional de Aparecida, lá em Aparecida do Norte. E que dia que será? Dia 25 de outubro, já está próximo. O valor é R$300. Nós vamos sair de frente aqui da Igreja Matriz, na Vila Maristela, Nossa Senhora do Carmo, às 19 horas do dia 25 de outubro. Voltaremos no dia 26, por volta das 5h30, 6 horas da tarde, e chegaremos aqui no domingo, dia 27, por volta das 7 horas da manhã. Então, convido você. Mais informações? Secretaria Paroquial aqui da Nossa Senhora do Carmo. Deus abençoe e contamos com a sua presença e colaboração. Aproveite o quanto antes para que seja dividido este valor e você poder, quando o dia de viajar, já está tudo acertado, tudo pago. Deus abençoe que Nossa Senhora do Carmo interceda por você. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos à casa do Pai. Boa noite também para todos aqueles que nos acompanham através das redes sociais. Nos ajude a compartilhar esse momento com seus contatos. Assim você também estará evangelizando. Vou passar rapidinho para vocês a página das leituras que serão lidas nesta Santa Missa. A primeira leitura está na página 1417, leitura dos Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículos de 1 a 12. Página 1417, Atos dos Apóstolos, capítulo 4, versículos de 1 a 12. O Evangelho está na página 1412, segundo João, capítulo 21, versículos de 1 a 14. Segundo João, 1412, capítulo 21, versículos de 1 a 14. Intenções para esta Santa Missa, pelas almas. Nilo Pereira, Maria José, Maria Cás, Ana Maria Gonçalves, Antônio Cervantes, Jair Perini, João Faustino de Jesus, Júlio Takeshi Otuzi, 15 anos de falecimento, Antônio Valentino Ruzzi, Amália Mioso Zampieri, Honório Zampieri, Ana Lúcia Gonçalves, Isabela de Lira Felício, Cibele Somali Martins, Guilherme Takahashi, Mauro Almícar da Silva Santos, Sebastião Lourenço da Silva, Clarindo Vila Verde, Antônia Vecchiato Cavicioli, Santo Zampieri, Minoro Onoi, Olinto Zampieri, Nelson Zampieri, Luana Roberta Aguilar da Silva, Silene Aparecida Aguilar Balsani, Manuel Miguel da Silva, José Carlos de Oliveira Dias, Ana Douto Fabiano, Roger Cristiano Fabiano, Misael Santana, Maria Santana, Joel Santana e Edileuza Santana. Em ação de graças pelo aniversário de Flávia Venanzi de Nobile, pela saúde de Antônio Lázaro, Gabriel Fernandes de Jesus, Edilson Ribeiro de Jesus, Sônia Regina Queiroz, Diego Queiroz Farias, Gisele Queiroz Farias, Tiago Fernandes de Jesus, Nicole Farias da Silva, Jesus Tiago Queiroz, Maria Antonella Queiroz, Getúlio de Jesus Lima, Tatiana Alves de Lima, Gabriele Tavares Egea, Suzaneide Alves de Jesus Lima,
Luiz Eduardo dos Santos, Irena de Souza Vila Verde, Otília Tecla Mioso, Bruno Rosa Vargas, Adriano Machado Jobe, Antônio Carlos Tozoni Reis, Gabriel Becker Moraes Cury, Leila Vila Verde Zampieri, Evandro Venanzi de Nobile, Isabela Zampieri, em honra ao Sagrado Coração de Jesus. E pelo anjo da guarda do Bernardo Aguilar. Sexta-feira, dia 5, oitava da Páscoa. Precisamos perceber os sinais divinos em nossa vida e obedecer à palavra do Senhor. Assim é que seremos adultos na fé e abraçaremos a verdade de Cristo em nossa vida. Os discípulos estão aprendendo a viver sem a presença visível de Jesus. E quando Jesus aparece à beira do mar de Tiberíades, quis fazê-los entender que sem ele nada podiam fazer. Nós também temos que aprender isso e obedecer sempre ao Senhor. Vamos iniciar a Santa Missa cantando. Deus enviou seu filho amado para morrer no meu lugar na cruz. Conduziu o seu povo na esperança e o mar cobriu seus inimigos. Aleluia! Com esta antífona de entrada, acolho todos os membros do apostolado da oração, hoje, primeira sexta-feira, dedicada ao Sagrado Coração de Jesus. Que vocês acreditem nesta perseverança que nós acabamos de ouvir. E também acolho todos os casais que vieram, que vão trabalhar no acampamento de casais. Saibam que o Senhor afunda no mar os inimigos do casamento. Creia, lute com o Senhor contra todas as forças que queiram destruir a vida matrimonial. E vamos realmente ajudar os casais a viverem a fidelidade e o amor em toda circunstância da sua vida. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor que vem de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Humildemente, para bem celebrarmos a Eucaristia, reconheçamo-nos pecadores, necessitados da infinita misericórdia do Senhor. Senhor, que subindo do céu, nos presenteastes com o dom do Espírito, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que dais vida a todas as coisas, com o poder da vossa palavra, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, Rei do Universo e Senhor dos séculos, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós. Perdoe nossos erros, nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados.
Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos, nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Queria que cada casal que vai trabalhar no acampamento de casais colocasse a sua vida, o seu esposo, a sua esposa, o seu cônjuge, já também colocasse no altar do Senhor cada equipe, cada coordenador de cada equipe, os coordenadores gerais, para que sejam fortalecidos pela palavra, pela Eucaristia, para que lutem na paciência, no amor, contra tudo aquilo que queira interferir a vida matrimonial. Que ouçam sempre Deus e não façam o que querem, mas o que Deus pede para viverem no bom relacionamento. Aproveite também, já vamos colocando no altar do Senhor todos os casais que vão fazer o acampamento de casais. Que realmente eles encontrem em vocês canais, instrumentos para eles se aproximarem de Deus, para renovarem o casamento, para permanecerem fiéis até que a morte os separe. Peça a Deus que você seja verdadeiramente instrumento dele, não só no acampamento de casais, mas durante toda a sua vida, testemunhando a fidelidade e o amor. Aproveite também, você que faz parte do apostolado da oração, coloque sua vida, peça ao Senhor para que você não desanime, não desista e nunca pare de rezar pelas vocações sacerdotais, religiosas, pela igreja, pelo Papa, pela conversão dos pecadores. Deus eterno e todo-poderoso, que nos destes o sacramento da Páscoa para reconciliar a humanidade da aliança convosco, concedei-nos realizar na vida o que na liturgia proclamamos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos. Amém. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, enquanto os apóstolos falavam ao povo, vieram os sacerdotes, o chefe do templo e os saduceus, contrariados porque ensinavam o povo e anunciava na pessoa de Jesus a ressurreição dos mortos. Prenderam-nos e o meteram no cárcere até o outro dia, pois já era tarde. Muitos, porém, dos que tinham ouvido a pregação, creram, e o número dos fiéis elevou-se mais ou menos 5.000. No dia seguinte, reuniu-se em Jerusalém os chefes do povo, os anciãos, os escribas, com Anás, sumo sacerdote, Caifás, João, Alexandre e todos os que eram de linhagem pontifical. Colocando-os no meio, perguntaram: com que poder ou em que nome fizeste isso? Então Pedro, cheio do Espírito Santo, respondeu-lhes: chefe do povo e anciãos, ouve-me. Se hoje somos interrogados a respeito do benefício feito a um enfermo e em que nome ele foi curado, ficai sabendo todos, vós e todo o povo de Israel, foi em nome de Jesus Cristo Nazareno que vos crucificastes, mas que Deus ressuscitou dos mortos. Por ele é que este homem se acha são, em pé diante de vós. Esse Jesus
pedra que foi desprezada por vós edificadores, tornou-se a pedra angular. E em nenhum outro há salvação, porque debaixo do céu nenhum outro nome foi dado aos homens, pelo qual devamos ser salvos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga: eterna é a sua misericórdia. Os que temem ao Senhor agora o digam: eterna é a sua misericórdia. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora. Ó Senhor, dai-nos a vossa salvação. Ó Senhor, dai-nos também prosperidade. Bendito seja em nome do Senhor aquele que em seus átrios vai entrando. Desta casa do Senhor vos bendizemos. Que o Senhor é nosso Deus, nos ilumine. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, tornou Jesus a manifestar-se aos seus discípulos
junto ao lago de Tiberíades. Manifestou-se deste modo. Estavam juntos Simão Pedro, Tomé, chamado Dídimo, Natanael, que era de Caná da Galileia, os filhos de Zebedeu e outros dois dos seus discípulos. Disse-lhes Simão Pedro: Eu vou pescar. Responderam-lhe eles: Também vamos nós contigo. Partiram e entraram na barca. Naquela noite, porém, nada apanharam. Chegada a manhã, Jesus estava na praia. Todavia, os discípulos não o reconheceram. Perguntou-lhes Jesus: Amigos, não tendes acaso alguma coisa para comer? Não, responderam-lhe. Disse-lhes ele: Lançai a rede ao lado direito da barca e achareis. Lançaram-na e já não podiam arrastá-la por causa da grande quantidade de peixes. Então aquele discípulo que Jesus amava disse a Pedro: É o Senhor. Quando Simão Pedro ouviu dizer que era o Senhor, cingiu-se com a túnica, porque estava nu, e lançou-se às águas. Os outros discípulos vieram na barca, arrastando a rede dos peixes, pois não estavam longe da terra, senão cerca de 200 côvados. Ao saltarem em terra, viram umas brasas preparadas e um peixe em cima delas e pão. Disse-lhes Jesus: Trazei aqui alguns dos peixes que agora apanhastes. Subiu Simão Pedro e puxou a rede para a terra, cheia de 153 grandes peixes. Apesar de serem tantos, a rede não se rompeu. Disse-lhes Jesus: Vinde, comei. Nenhum dos discípulos ousou perguntar-lhe: Quem és tu? Pois bem sabiam que era o Senhor. Jesus aproximou-se, tomou o pão e lhes deu, e do mesmo modo o peixe. Era esta já a terceira vez que Jesus se manifestara aos discípulos, depois de ter ressuscitado. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos e irmãs, vou aproveitar que estamos celebrando a missa de envio para os casais que vão trabalhar no acampamento de casais. Esta liturgia da palavra, um pouco da primeira leitura e muito do Evangelho. Primeiro, dizer o seguinte: vocês vão, fiquem em pé fazendo favor, quem vai trabalhar no acampamento de casais, os casais. Vocês vão lidar com outros casais, alguns que vocês conhecem, outros que não. Alguns que podem estar brigados e outros não. Alguns que podem estar sem fé e outros não. Alguns que podem estar dizendo: esta é a minha última chance. Se não der certo o nosso casamento a partir desse acampamento, já era, nós vamos nos separar. A gente tem que ir para este acampamento de casais com todas as possibilidades difíceis, dolorosas que acontecem no casamento, para que a gente seja usado por Deus. Então hoje, vocês têm que dizer assim: Senhor, me usa, Senhor. Que eu me entregue inteiramente a Ti, para todos os casais que lá estiver, a fim de que eles, olhando para a nossa entrega, para o nosso servir, não só no acampamento, o servir nosso diário, aconteça o que aconteceu na primeira leitura. O que aconteceu na primeira leitura? Pode sentar-se. Os apóstolos estavam visitando doentes, levando a vida do ressuscitado para os doentes. E um homem foi curado. E esse homem que foi curado, por causa da cura dele, causou na vida dos apóstolos perseguição. Estavam perseguindo, querendo condenar
colocando os apóstolos contra a parede. Então Pedro, diante do que estavam falando, disse assim: chefes do povo e anciãos, ouvi-me. Se hoje nós somos interrogados a respeito, olha que bonito isso, do benefício feito a um enfermo, não esqueça disso. Faça um benefício ao casal que está enfermo. Em nome de quem? Em nome de Jesus Cristo ressuscitado. Não esteja você neste acampamento, ou em qualquer outro acampamento, ou em qualquer outra atividade da igreja, se não for em nome de Jesus. Porque tudo em nome de Jesus é diferente. Em nome de Jesus não tem arrogância. Em nome de Jesus não tem soberba. Vejamos se Pedro fosse um salafrário, um sem vergonha, um aproveitador, ele iria falar que era em nome de Jesus? Ele iria falar que era em nome dele, que a força era dele, o poder era dele, ele é o único que podia curar aquele homem. Mas ele diz: não, não fui eu não tenho força, eu não tenho poder, é em nome de Jesus. Cada casal tenha bem isso em mente. Nós somos marido e mulher, temos as nossas dificuldades no casamento, como todo casal, mas a gente dobra o joelho, nós alimentamos da palavra da Eucaristia, a gente reza o texto, a gente faz jejum, nós procuramos testemunhar desse Deus. Mas tudo o que acontece quando a gente vai visitar outro casal e ali a gente vê a mudança, a transformação do casal pelo testemunho de vida nossa, a gente sabe, é Jesus que está fazendo aquele milagre na vida daquele casal. Seja sempre assim. Nunca traga para si a mudança na vida do outro. Seja sempre canal da graça de Deus. Da mesma forma vocês, né? Apostolado da oração, apóstolos da oração, que reza, são enviados do Senhor na comunidade para todo dia, faça chuva, faça sol, dobrar o joelho, rezar para que a humanidade tenha um coração semelhante ao de Jesus. E então, para o Evangelho agora, que é muito rico isso daqui. Pedro se levanta e vai pescar. E os amigos vão com ele. Vocês se levantaram quando chamaram vocês para ir pescar na semana que vem, lá na fazenda, os casais que vão fazer. Muitos podem já ser de igreja e outros não. Mas vocês vão pescar para quem? Para vocês? Esses peixes que são cada casal, é para vocês? Não, é para Jesus. É para a igreja. Pescaram a noite inteira. Conseguiram alguma coisa? Não, não conseguiram nada. Imagine você esforçando há muito quanto tempo, fazendo reunião de equipe e tudo mais. Aí depois você começa o acampamento, aí depois no primeiro dia, o segundo dia, e nada do casal, vê um casal brigando, o outro querendo ir embora, o outro daquela equipe, o demônio entrou lá e começou a dizer mal, deu tudo errado. Imagine, pensa assim, pensa também nisso. Que não aconteça, Senhor, pelo amor, que eu vou estar lá também, então estou até o padre desesperar. Pensa também, como que você estará? Como será que estava Pedro e os outros apóstolos? A noite inteira pescando, querendo o peixe para ter o seu ganha-pão, querendo ter o peixe para poder sobreviver, não era só para comer, eles viviam da pesca. Na nossa vida de fé, a gente tem que viver da evangelização, não viver no sentido de dependência material, de depender de chegar no céu, de depender de chegar na eternidade. A nossa dependência tem que ser a evangelização, sempre estar disponível para o Senhor. E vejamos que a noite inteira eles não pescam nada. Ao próximo do dia, é para dizer o quê? Deus, Jesus ressuscitado, sempre estará do teu lado. Aproveite, na semana que vem, fale esta frase para os casais que você vai se encontrar. Jesus acompanha cada casal. Jesus aproxima-se de cada casal que em noites, em semanas, em dias estão aí tentando pescar e não estão conseguindo. Só está vendo dor, só está vindo dificuldade, só está vindo problema, só está vindo coisas negativas. Ao amanhecer, ao raiar do dia, toda a nossa vida tem noite,
mas também tem dia. Ninguém nunca permanece a vida a noite toda. Sempre tem o dia, sempre tem um clarear, sempre tem a luz que destrói as trevas. E essa luz é Jesus. Pedro ouviu Jesus que pediu para ele: lance para o outro lado, lance para a direita. Há quanto tempo nós, como igreja, como família, estamos lançando a rede para pescar peixes para o Senhor, mas estamos lançando ou do nosso jeito e não do jeito do Senhor? Vamos trazer algumas situações que são do outro lado. Às vezes nós estamos lançando a rede, mas essa rede está sendo lançada para o lado do ódio, para o lado da preguiça, para o lado da infidelidade, para o lado do negócio só com as coisas do mundo. Às vezes estamos lançando a rede para o lado da inimizade. Jesus diz: lança para o outro lado, lança para o lado do amor, lança para o lado da fé, lança a rede para o lado da penitência, lança a rede para o lado da misericórdia. Quando a gente faz isso, obedece Jesus, porque Pedro poderia muito bem não obedecer. Ele estava cansado, ele estava estressado, digamos assim, ele estava nervoso, não sei. Mas ele sabia que era o Senhor, porque João tinha dito. Então ele obedeceu a Jesus. Que nesse acampamento de casais, você não obedeça a si mesmo. Seja um casal que obedeça a Jesus. Jesus vai pedir. Às vezes está lá acontecendo uma partilha, sei lá o quê, lance para o outro lado. Para o lado que Jesus mandar. O que que aconteceu? Vieram 153 grandes peixes. 153 significa, naquele mar de Tiberíades, tinham 153 espécies de peixes. Foi pescado um de cada espécie. Para dizer, o Senhor recolhe todos. O Senhor pesca todos, o Senhor quer todos com Ele. Que a gente também lute para que os casais que vão fazer esse acampamento sejam pescados e façam parte do grupo daqueles que seguem a Jesus. E Jesus então ajuda eles a comerem, a saberem, reconhecerem que toda aquela pesca milagrosa aconteceu porque o ressuscitado estava lá no meio deles. Não rejeitemos a pedra principal da nossa vida de fé e de comunidade e pessoal e humana, que é Jesus, como tantos fazem. Pelo contrário, coloquemos esta pedra que é fundamental para cada casal ser fiel, para cada casal se amar e perseverar até que a morte os separe. Que Nossa Senhora, nossa mãe querida, que toda a vida dela sempre foi lançar a rede pelo lado que Jesus sempre pediu, interceda por nós, para que nós também consigamos esta mesma graça. Amém. Coloquemos aqui no altar do Senhor, com o pão e o vinho, a nossa vida. Você daí de onde está, que vai trabalhar no acampamento de casal, já vá colocando a vida de cada casal, de cada equipe que vai trabalhar, pedindo ao Senhor força para que todos ouçam Jesus e lancem a rede para o lado que Jesus mandar. Cantemos. Apresentamos nesse altar como sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui. Pão e vinho te apresentamos neste altar como sinal que tu recolhes nossa oferta. Tudo que somos deixamos aqui. É o milagre que se dá, o pão e o vinho em corpo e sangue vão se transformar. Não há limites para o amor.
Para que o meu e o vosso sacrifício sejam aceitos por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa Igreja. Senhor de bondade, aperfeiçoai em nós o sublime intercâmbio simbolizado pelas oferendas pascais, para que passemos dos afetos terrenos aos desejos do céu. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo, mas com maior júbilo louvar-vos neste dia, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. É Ele o verdadeiro Cordeiro que tirou o pecado do mundo, morrendo destruiu a nossa morte e ressurgindo restaurou a vida. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Pai de misericórdia, a quem sobem nossos louvores, suplicantes vos rogamos e pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que aceiteis e abençoeis estes dons, estas oferendas, este sacrifício puro e santo, que oferecemos antes de tudo pela vossa Igreja Santa e Católica, concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra, em comunhão com vosso servo, o Papa Francisco, o nosso Bispo Benedito e todos os que guardam a fé católica que receberam dos apóstolos. Abençoai nossa oferenda, ó Senhor. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fé e a dedicação ao vosso serviço.
Lembre-se de todas aquelas pessoas que você ama, que estão vivas em casa, no trabalho, doentes ou em viagem. Por eles nós vos oferecemos e também eles vos oferecem este sacrifício de louvor por si e por todos os seus. E elevam a vós as suas preces, Deus eterno, vivo e verdadeiro, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Em comunhão com toda a Igreja, celebramos o dia santíssimo da ressurreição de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo a carne. Veneramos em primeiro lugar a memória da Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, a gloriosa, sempre Virgem Maria, a de seu esposo São José, e também a dos santos apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago e Filipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e a de todos os vossos santos. Por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção, por Cristo nosso Senhor. Amém. Em comunhão com vossos santos, vos louvamos. Aceitai, ó Pai, com bondade, a oblação dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por aqueles que vos dignastes regenerar pela água e pelo Espírito Santo, concedendo-lhes a remissão de todos os pecados. Dai aos nossos dias a vossa paz, livrai-nos da condenação eterna e acolhei-nos entre os vossos eleitos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar, abençoar e santificar estas oferendas. Recebei-as como sacrifício espiritual perfeito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de vosso amado Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Na véspera de sua paixão, ele tomou o pão em suas santas e veneráveis mãos, elevou os olhos ao céu, a vós, ó Pai Todo-Poderoso, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu o pão e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou este precioso cálice em suas santas e veneráveis mãos, pronunciou novamente a bênção de ação de graças e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois,
a memória da bem-aventurada paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos, e também vosso povo santo, vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício puro, santo e imaculado, pão santo da vida eterna e cálice da perpétua salvação. Recebei, ó Pai, com olhar benigno esta oferta, como recebestes os dons do justo Abel, o sacrifício de nosso patriarca Abraão e a oblação pura e santa do sumo sacerdote Melquisedeque. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes vos pedimos, ó Deus onipotente, que esta nossa oferenda seja levada à vossa presença no altar do céu, pelas mãos do vosso santo anjo, para que todos nós, participando deste altar, pela comunhão do santíssimo corpo e sangue do vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Espírito nos una no só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que nos precederam com o sinal da fé e dormem o sono da paz. Lembremos-nos dos parentes, amigos, falecidos. A eles e a todos os que descansam no Cristo, concedei o repouso, a luz e a paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. E a todos nós, pecadores, que esperamos na vossa infinita misericórdia, concedei, não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade Perpétua, Águida e Luzia, Inês, Cecília, Anastácia e de todos os vossos santos, por Cristo nosso Senhor. Por Ele, não cessais de criar, santificar, vivificar, abençoar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra, toda glória, por todos os séculos dos séculos. Amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados por seu divino ensinamento, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudemos, desejando um ao outro a paz de Cristo. Senhor, como
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Disse Jesus a seus discípulos: vinde, comei. E tomou o pão e lhes deu: aleluia, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Distante e tão próximo, tão oculto e tão claro. Ele é o princípio de um plano de amor, o próprio amor encerrado. Encerrado no altar.
Nós vos pedimos, Senhor, guardai em vosso constante amor os que salvastes, para que, redimidos pela paixão do vosso Filho, se alegrem com a sua ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos, nesse momento, primeiro abençoar as três fitas que serão entregues às novas três membras do apostolado da oração. Aí depois a gente dá a bênção de envio dos casais. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus eterno e todo-poderoso, não reprovais a escritura ou pintura de imagens dos santos, para que à sua vista possamos meditar os seus exemplos e imitar as suas virtudes. Nós vos pedimos, abençoeis e santifiqueis estas fitas, feitas para recordar e honrar o sacratíssimo coração de vosso Filho unigênito. Concedei a essas vossas filhas que os trouxerem em seu ombro, em seu peito, alcance no presente a vossa graça e no futuro a glória eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Maria Aparecida, receba esta fita e traga sobre o coração, para que você se lembre continuamente do amor com que o coração do vosso Deus vos abençoou e a dedicação que abraçastes. Receba este livro que contém... Cadê o da Maria Aparecida? Receba este livro que contém não só as instruções doutrinais do apostolado da oração, mas também as regras práticas que você deverá observar juntamente com as outras irmãs no cumprimento do vosso dever. Que Deus abençoe, viu? Maria, receba esta fita, e traga sobre o coração, para que você se lembre continuamente do amor com que o coração do vosso Deus vos abençoou e da dedicação que abraçastes. Receba também este livro, é este mesmo dela, este livro que contém não só as instruções doutrinais do apostolado da oração, mas também as regras práticas que vocês irão observar no cumprimento dos vossos deveres. Deus abençoe.
Elaine, receba esta fita e traga sobre o seu coração, para que você se lembre continuamente do amor com que o coração de vosso Deus vos abençoou e da dedicação que vocês abraçaram. Receba também este livro que contém não só as instruções, receba isso, não só as instruções doutrinais do apostolado da oração, mas também as regras práticas que vocês irão observar no cumprimento dos vossos deveres. Que Deus ilumine e fortaleça. Que vocês recebam o certificado em virtude do qual vocês de agora em diante serão membros do apostolado da oração e fiéis devotas do coração de Jesus. Uma salva de palmas a elas, irmãos e irmãs. Deus abençoe, viu? Muita força. Coração santo, Deus abençoe. Sempre será. E agora podem vir aqui os casais que vão trabalhar no acampamento de casais. Podem subir aqui. Pode subir. Suba. Eu vou pegar o porrete e vocês vão subir, quer ver? Para tá dizendo para subir, fica lá embaixo. O povo teimoso da bexiga. Se eu dissesse não sobe, tava tudo cru, querendo subir aqui. Vamos ficar em pé os demais, que não tem ninguém velho aqui. Por favor, fique em pé. Isso. A nossa proteção está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Ó Deus da vida, abençoai esta água, criatura vós, que será aspergida, Senhor, sobre estes casais, que colocaram-se à disposição vós e da igreja, para serem vossos canais na vida de outros casais. Que ele, Senhor, é exemplo de Pedro. Mesmo que não pesquem, a noite inteira não consigo pescar, sempre saibam que a tua voz, a tua presença estará do lado deles, para orientá-los a não desistir, não desanimar, mas ouvindo tua voz lançar a rede para o outro lado. E quem ouve a tua voz, Senhor, quem vive segundo o teu mandamento e ensinamento, sempre tem sucesso na pescaria, Senhor. Que eles possam pescar outros casais, outras vidas para viverem a vida em vós, Senhor. Seguirem vossos passos e poderem testemunhar o teu amor. Por isso eu te peço com todo amor e carinho, conceda a eles, Senhor, sabedoria, força, vigor, um bom relacionamento como marido e mulher, o verdadeiro testemunho de fidelidade, de amor, e dê forças para que eles não se deixem levar por nenhum tipo de desânimo ou por nenhum engano de Satanás que quer destruir o que tu constrói, que é o sacramento do matrimônio, Senhor. Que eles lutem todos os dias e sejam sempre agradecidos a vós, reconhecendo vossa presença poderosa na vida de cada um deles. E que assim eles possam olhar para os outros e dizer: venham também fazer parte da equipe de casais,
porque aqui nós temos o Senhor Jesus como centro da nossa vida e nós somos orientados segundo o ensinamento deles. Desta forma, Senhor, derrame sobre eles, enviando para o belo trabalho desse acampamento de casais, esses que vieram aqui receber a vossa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Todos os casais que se colocaram à disposição, Deus nos abençoe, viu? Deus nos ilumine. Deus abençoe e fortaleça cada um de vocês. Pode ficar aí que eu já vou dar a bênção daqui mesmo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da bem-aventurada sempre Virgem Maria, de seu esposo glorioso São José, desça sobre todos vós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Temos todos uma boa noite, não esquecendo, o Senhor nos acompanha em toda pescaria de peixe, gente para Ele. As outras eu não sei se o Senhor vai acompanhar, tá? Boa noite, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia. Viva os casais! Viva. Amém! Viva o apostolado da oração! Cantemos com alegria! Já fica aqui para tirar foto todo mundo junto e misturado. Diz que faço nova todas as coisas, faço nova todas as coisas, faço nova todas as coisas. Vem tirar foto! Passo nova